Francisco Oswaldo Neves Dornelles nasceu em janeiro de 1935 na cidade de Belo Horizonte. Desde cedo, teve contato com políticos influentes da família. Seu pai era primo de Getúlio Vargas. Por parte de mãe, é sobrinho dos ex-presidentes Tancredo Neves e Castelo Branco. Seu tio, Ernesto Dornelles, foi senador e governador do Rio Grande do Sul, além de ministro da Agricultura. Ele conta histórias marcantes do cenário político e econômico do Brasil. Foi secretário da Receita Federal no governo João Figueiredo, ministro da Fazenda durante o governo Sarney e, no primeiro mandato de Fernando Henrique Cardoso, ocupou a pasta da Indústria, Comércio e Turismo. Já no segundo mandato de FHC, ficou à frente do Ministério do Trabalho e do Emprego. Foi eleito deputado federal e senador da República pelo Estado do Rio de Janeiro. Vivi até os meus 14 anos em São João del Rei. Eu nasci em Belo Horizonte, cheguei em São João del Rei com 2 meses. Meu pai era oficial do Exército. Meu pai era de São Borja, do Rio Grande do Sul. Em São Borja foi oficial do Exército. Era a minha família de meu pai, Dornelles, era ligado a políticos gaúchos, como é o caso do presidente Getúlio Vargas. O pai de meu pai era irmão da mãe do Getúlio, de modo que meu pai era primo-irmão do Getúlio e sempre tiveram uma ligação muito profunda e familiar. E o meu pai foi para São João del Rei como militar, foi designado para servir no 11 Regimento de Infantaria de São João del Rei. E lá casou. E casou também numa família política, que a minha mãe era irmã do Tancredo Neves. Eu fui muito tempo, o sobrinho mais velho de vários tios, entre os quais o Tancredo, com o qual desde menino eu tive um relacionamento muito grande. Meu pai também tinha pelo Tancredo uma amizade muito grande. Foi meu pai que apresentou o Tancredo ao presidente Getúlio Vargas. O Getúlio era aquele grande ídolo, era aquele grande líder, endeusado por todos os nossos familiares. Em 1945, meu pai servia na Vila Militar. Ele foi transferido de São João del Rei para a Vila Militar e servia no 2º Regimento de Infantaria. Quando houve o 10 de outubro de 45, a deposição do Getúlio. E o meu pai, se aproveitando de uma pequena ausência do coronel comandante do exército do regimento naquele dia, ele não permitiu que o 2º Regimento de Infantaria descesse e participasse do golpe contra Getúlio. A Vila Militar não desceu. Eu me lembro um grupo de militares entrando na minha casa, que iam sempre lá conversar com meu pai. E eu até liguei, eu corri para um deles como menino. E eles foram lá prender meu pai. Foi a primeira vez que eu senti, com 10 anos de idade, uma invasão na minha casa, fossem prender meu pai, transferido para Fernando Noronha. Posteriormente, quando o Dutra foi eleito, mais ou menos a situação mudou. 4 anos depois, veio a campanha do Ele Voltará. O Getúlio como candidato. E aí o meu tio, irmão de meu pai, foi candidato a governador do Rio Grande do Sul, Ernesto Dornelles. O Tancredo foi eleito deputado federal. E o Getúlio assumiu em 50. Meu pai foi subchefe da Casa Militar do Getúlio. E o Getúlio falou, é importante que você fique no PSD, porque eu quero o PTB um partido totalmente trabalhista. De modo que nós praticamente, eu diria, estávamos no poder. Getúlio Vargas defendia que o Brasil deveria produzir seu próprio petróleo, embora o tema fosse delicado na relação com os Estados Unidos, país este que lutava contra a criação da Petrobras. Mesmo depois da aprovação da estatal, os interesses americanos se movimentaram contra o projeto de desenvolvimento que Getúlio e as forças políticas a ele ligadas representavam. O petróleo motivava ações agressivas do governo norte-americano, que chegou a derrubar o primeiro-ministro do Irã, Mossadegh, por ter nacionalizado a produção de petróleo naquele país do Oriente Médio. Eu estou convencido que havia ali interesses econômicos muito grandes em choque. Eu acho que a grande campanha contra o Getúlio foi em decorrência da decisão que ele tomou de construir a Petrobras. Naquela época, algumas empresas estrangeiras tomavam conta do Brasil. Empresas davam ordens. Meu pai ainda, no ano de 53, ele
foi ao Getúlio e disse ao Getúlio que estava acompanhando uma campanha muito grande da televisão contra o Getúlio. Naquele tempo só havia um canal de televisão, que era do Chateaubriand, e o Lacerda ficava a noite toda agredindo o Getúlio, não havia quase direito de resposta. E o meu pai foi ao Chateaubriand, meu pai tinha uma certa simpatia pelo Chateaubriand, e falou da possibilidade daquela conversa. O presidente, era necessário restabelecer o relacionamento com o presidente, e o Chateaubriand disse: olha aqui, eu acho que o presidente está querendo comunizar o Brasil com o problema da Petrobras. Se ele voltar atrás na Petrobras, eu tiro o Lacerda da televisão e entrego todas as televisões do Brasil a ele. E o meu pai foi ao Getúlio, e Getúlio falou: mas isso eu já sabia há muito tempo, mas eu não vou voltar. Eu vou manter a Petrobras em toda a sua plenitude. E toda a imprensa tinha uma posição muito forte contra a Petrobras. Os jornais do Chateaubriand dominavam a imprensa brasileira praticamente, né? E havia, o governo não tinha apoio nenhum na condução dessa política, vamos chamar nacionalista. Nessas horas sempre aparecem pessoas que se propõem a atuar em conformidade com as políticas do governo. E o Weiner, que era uma pessoa inteligente, inteligentíssimo, um grande jornalista, um dos jornalistas mais brilhantes, o que, que ele fez? Ele montou a última hora e recebeu recursos, empréstimos do Banco do Brasil, como todos os jornais recebiam. Mas ele entrou, ele deu tal dimensão na última hora, que a última hora, o grupo Última Hora, estava praticamente marchando para ser o número um da imprensa brasileira. E logo, os concorrentes, é normal, os concorrentes protestaram, gritaram, levantaram os empréstimos, as facilidades, descobriram alguns problemas, foram mexer na vida do Weiner, descobriram que ele não tinha nacionalidade brasileira e que o que era necessário para a pessoa comandar um órgão de imprensa foi feita a CPI. Os opositores imaginavam que os resultados do inquérito apontariam a culpa formal do governo e chegaram a sugerir o impeachment do presidente da República. Mesmo pesando sobre Samuel Weiner várias acusações, nada foi provado que pudesse oferecer à oposição uma peça acusatória para o impeachment de Vargas. O Getúlio, ali naquela tensão, imprensa contra, sentindo que não tinha o apoio do Ministério, e a pior coisa que pode ocorrer a um presidente da República é quando ele sente que ele está sem apoio das pessoas que estão em torno dele, ele entrou naquela posição de escrever a carta. Aí aconteceu o seguinte: o Zenóbio foi para o Ministério e levando e comunicou aos três generais que haviam assinado o manifesto que o Getúlio concordava em entrar com um pedido de licença. Mas que a licença, que ele não voltaria mais. Ninguém sabe até onde, se o Zenóbio vendeu essa ideia para os generais, ou ele vai pedir licença e não volta mais, para eles não exigirem uma renúncia, ou se era a intenção mesmo dele dar uma licença e o Getúlio não voltar mais. Acontece que o general Âncora, que estava na reunião, saiu e foi ao Palácio do Catete, e comunicou ao Beijo Vargas o que ocorreu. Olha aqui, o Zenóbio traiu o presidente. Ele disse que essa licença não é para valer e que ele não vai permitir que o presidente volte. Quando o Beijo foi, comunicou ao Getúlio e houve o suicídio. Então, a partir daí, toda a disputa ocorrida foi no problema da posse ou não do Juscelino. Após a morte de Getúlio Vargas, assumiu a presidência o vice Café Filho, que pouco tempo depois afastou-se por motivo de saúde. Em seu lugar, entrou interinamente o presidente da Câmara, Carlos Luz, afastado pelos próprios parlamentares. Foi designado, então, o vice-presidente do Senado, Nereu Ramos. Ele pediu ao Congresso a aprovação do estado de sítio por 30 dias. Em 1955, Juscelino Kubitschek foi eleito pelo voto popular. Mas somente em 31 de janeiro de 1956, após a luta pelo controle do país, assumiu o cargo. O Juscelino em Minas, posições muito firmes, muito corajosas, aquela pressão toda para que candidate União Nacional tira o Juscelino, se afasta o Juscelino, ele antecipou a convenção do PSD, saiu candidato, e na hora que aquele Deus poupou-me o sentimento do medo, lembra? Quando houve aquele manifesto que o Café Filho teria lido uma carta dos militares mostrando medo da candidatura do Juscelino. E aí começou, ele entregou o governo ao Clóvis Salgado, já em 55, que foi da maior dignidade. O Clóvis foi uma
uma dessas dignidades que poucas vezes se vê na política. E se fez ali foi uma preparação para a guerra. A Polícia Mineira foi toda armada. A Polícia Mineira tinha 30 mil homens armados. Ninguém queria depor Café Filho, não queria impedir qualquer movimento que impedisse a posse do Juscelino Kubitschek. E foi não crescendo, até que houve o assunto, se tomou a decisão de dar o golpe de Estado e que o Café, então, para facilitar, se afastou com uma doença que até hoje ninguém sabe realmente se ele estava doente ou não. O Carlos Luz assumindo, ele, como mineiro, teria mais condições de coordenar um movimento contra a candidatura do Juscelino e, se possível, até impedindo a posse do Juscelino. Ocorreu um fato ali que não tem nada com a campanha, mas que me acompanhou o resto da vida que eu fui ministro, e foi com o Juscelino Kubitschek. O Juscelino Kubitschek era presidente da República e passou em Belo Horizonte, eu acho que ele ia para um comício em Governador Valadares, sei que ele passou e foi na casa do Tancredo. Chegou lá com o Guilherme de Oliveira, o Tancredo chegou logo depois, e eu morava com o Tancredo, e tinha ligado pro Tancredo, uma pessoa de Barbacena, perguntando se o Juscelino pretendia, num dia tal, passar em Barbacena ou participar de uma serenata em Barbacena, uma pergunta dessas. E se ela podia convidar alguns ministros para estar presente à serenata. E eu falei com o Juscelino e falei, diga a ela que eu tenho horror a ministro. O presidente da República não gosta de ter ministro perto. O Juscelino assumiu em 56, no início de 56. E eu fui para o exterior. Eu ganhei uma bolsa de estudos e fui para a Universidade da Califórnia. Eu fazia um curso de... Eu não era graduado, chama undergraduate. E passei 2 anos lá. Eu, quando voltei dos Estados Unidos, em meados de 58, o Tancredo estava... já como secretário, tinha assumido, ele me chamou e me disse aqui, como é que foi os Estados Unidos, o que você fez? Eu falei com ele que tinha feito a posição de, embora não graduação, que eu tinha retomado a minha faculdade. E ele me falou, você quer ir para Belo Horizonte? Eu falei, para mim é difícil, porque eu vou ficar aqui, eu tenho que terminar a faculdade no Rio. Ele escreveu uma carta ao doutor Paturi dizendo que ele queria que designasse que eu fosse o subchefe da Delegacia Fiscal de Minas, no Rio de Janeiro. Quando foi em 60, o Tancredo foi escolhido candidato a governador de Minas. Ainda praticamente agosto, setembro, eu fui um ausente da faculdade, que eu fiquei na campanha do Tancredo para governador de Minas. Eu fazia naquela época o que o Aécio fez na campanha para presidente. Fiquei como secretário dele, morando na casa dele, e acompanhei uma campanha que eu vi, que eu nunca podia imaginar que nós íamos perder aquela eleição. Eu acho que foi o maior baque que o Tancredo teve na vida dele. Ele tinha praticamente 90% das prefeituras, mas na hora o Magalhães fez uma campanha extremamente competente, conduzida pelo Zé Aparecido, que é um gênio no campo da política. O Brizola teve uma posição muito corajosa, uma posição realmente que o coloca como um dos grandes líderes da política brasileira. O Brizola era contra a forma do parlamentarista. Quando o Tancredo foi a Montevidéu conversar com o Jânio, ele combinou e pediu ao Tancredo que o Tancredo passasse em Porto Alegre para fazer ele um relato das conversas e que ele ali ia prender o Tancredo. Mas o Tancredo não veio direto para cá. E dias depois foi votada a emenda e ele saiu primeiro-ministro. Quando se criou o gabinete, o parlamentarismo, não havia funções muito delineadas, não, entendeu? Ninguém sabia exatamente, uma emenda votada de repente, qual era a competência do primeiro-ministro, qual era a competência do presidente da República. E nessa hora, se não fosse o Tancredo e o Jango, teria tido problemas graves nos primeiros momentos. E uma vez o Jango foi conversar com o Tancredo lá na Granja do IP. Chegou de manga de camisa, falou, Tancredo, como é que nós vamos fazer? Esse problema está sério.
O meu pessoal apresenta um regimento dizendo que tudo é meu e que você não tem nada, o seu deve estar apresentando. O Tancredo falou: vamos fazer o seguinte, não vai ter regimento nenhum. Vamos tocar as coisas, você é o presidente. Então, qual é as suas preocupações? E o Jango falou: olha aqui, só quero conversar com o Walter Moreira Salles, que é pessoa sua, com o ministro dos transportes e com toda a parte da Previdência Social. O resto você toma conta. E o Tancredo falou: tá bem. Então, e assim foi. O Tancredo sempre foi muito firme, sempre teve posições muito corajosas. O Tancredo, muitas vezes, ele era uma pessoa de trato muito educado, mas tinha uma coragem medonha. Mas era uma pessoa que nunca procurou pompa. Ele dizia mesmo que a pompa e o poder são incompatíveis. Quem gosta de pompa nunca vai ter poder. E ele conseguiu ali, abrindo mão de pompa, conduzir todo o gabinete parlamentarista. Todo o gabinete parlamentarista com muita competência, e foi um período de muita tranquilidade para o país. Mas acontece que o Tancredo sentiu que havia uma pressão muito grande para a retomada dos poderes presidencialistas. Já havia aquela sucessão de 65. O Juscelino queria acabar com o parlamentarista porque era candidato à presidência da República. O Lacerda queria acabar com o parlamentarismo. O Magalhães queria acabar com o parlamentarismo. O Brizola queria. E o Tancredo sentiu que era inviável segurar o parlamentarismo e disse o seguinte: aproveitou um gancho e disse: eu vou me desincompatibilizar em junho para disputar a eleição para a presidência da República. Ele não queria ser um instrumento da derrubada do parlamentarismo. Ele não queria que ele dissesse que o parlamentarismo acabou nas mãos do Tancredo Neves. Quando o Tancredo saiu e foi para Belo Horizonte, desceu no avião e um jornalista perguntou: o senhor pode dizer alguma obra de vulto, alguma obra importante feita pelo seu gabinete parlamentarista? E ele disse: ó, meu gabinete vai passar para a história não pelo que eu fiz, mas pelo que eu impedi que fosse feito. A história vai assim julgar o meu gabinete. Em 1962, logo Tancredo, eu tive meu nome indicado para ser candidato a deputado estadual pelo PTB de Minas. E, ao mesmo tempo, eu disputei uma bolsa de estudos na Embaixada da França e ganhei uma bolsa de estudos da Universidade de Nancy. Então, eu fiquei em dúvida se disputava a deputação ou se ia para Nancy. O Tancredo me aconselhou muito a ir para Nancy. E o Santiago também, com o que eu falei, me disse: ó, vai, faz a sua pós-graduação, porque se você não fizer a pós-graduação agora, você nunca mais vai fazer. Aí fui para a França. Fui para a França em 63 e fiquei lá até o final de 64. Quando cheguei aqui, aí teve um fato extremamente interessante. O Brasil já era outro. Tudo deposto. Então aquelas pessoas que viviam te paparicando fugiam de você. E eu fui ao Ministério da Fazenda, que eu era procurador da Fazenda, fui recebido por um procurador-geral, não vou dar o nome dele, é um homem falecido, e ele me recebeu nesses termos: olha aqui, você sabe que houve um movimento democrático no país e que acabou com a corrupção e a subversão do senhor Jango Goulart. Eu escutei. E a sua família estava envolvida, sua família estava nesse movimento de subversão. Então, seu tio não era presidente do PTB do Rio Grande do Sul? Seu pai não tentou, com Osvino, provocar uma resistência? O seu tio não era líder do Jango Goulart? Sua família está envolvida. Então, eu vou te fazer uma coisa, te fazer um favor. Você sabe que você está, naquela época, o procurador da Fazenda tinha 2 meses de férias. Era outubro, você vai tirar 2 meses de férias. E eu vou mandar você para fazer um curso do Conselho Nacional de Economia. Vou mandar a Fazenda, tem que indicar, e você não vem aqui. Então você tira esse mês de férias de outubro, novembro, depois de dezembro a gente encontra uma forma, janeiro e fevereiro você já tira as férias do outro ano, e março você começa o curso do Conselho Nacional de Economia. Eu, naquele momento, falei: tudo que eu quero é isso. O que eu vou ficar fazendo aqui na Fazenda se o chefe tem essas dúvidas a meu respeito? Quando eu recebi um telefone da Ieda Macedo, que era secretária do Otávio Bulhões, me dizendo: olha aqui, Harvard está oferecendo uma bolsa de estudos para o Ministério da Fazenda. E não vai ser indicação política, não. Vai ter concurso, vai fazer aqui umas provas de seleção. Então você pode vir aqui, vai direto
Havia uma Aliança para o Progresso, havia um movimento de reforma do Ministério. Eu fui lá e fiz a prova. Fiz a prova e 15 dias, 3 semanas, depois um mês, eu fui chamado e falei, você foi o único selecionado. Você foi o único selecionado. O americano me recebeu com muita festa, passou a gostar de mim. E eu fiquei muito contente. 3 dias depois, o americano me rechamou de novo e falou, tem um problema. O procurador-geral disse que você não vai deixar você ir, que você não pode ir, que você está proibido de ir. Olha, examina isso, porque se você não for, não vai ninguém, porque você foi o único solucionado para Harvard. Eu aí fui falar com esse procurador-geral. Ele falou, eu não te proibi de entrar no Ministério da Fazenda. Eu falei, mas não entrei. Entrou, você entrou aqui, fez uma prova, você não podia fazer. De modo que o problema é o seguinte, você vai fazer uma carta desistindo da bolsa em Harvard. E me trazer. E se você não fizer a carta, eu vou dizer que você está proibido de ir para Harvard. Eu falei, tá bem. Mas acontece, a vida dá muitas voltas. Ele não sabia que a irmã de meu pai era casada com o irmão do Castelo Branco, que era presidente da República. Eu pedi a ele 3 dias para apresentar a carta de desistência de Harvard e fui ali para a Rua Bolívar, onde morava minha tia, que era casada com o irmão Castelo Branco, muito ligado a ele, irmão mais velho, que até morreu com ele no desastre. E contei para o meu tio, ele ficou indignado. Dessa sorte, tudo dá muita sorte. Ligou para o Laranjeiras e o Castelo estava lá. Ele aí foi para lá e contou a história de tarde. Me ligou o Domingos Grelo, que era chefe do gabinete do Bulhões, dando gargalhadas. Falou, Dornelis, me diga uma coisa, eu não entendo mais nada nesse país. Você é sobrinho do Tancredo, eu sabia. Você era filho de um primo do Getúlio Vargas, mas eu não sabia que você era primo, sobrinho do Castelo Branco. Sobrinho, isso eu não podia imaginar. Eu falei, eu aí chutei, falei, essas coisas acontecem, né, Domingo? Ele falou, olha aqui, eu recebi ordens. Para nós, naquela tempo, para a pessoa ir para uma bolsa no exterior, precisava de autorização do presidente da República. Eu já tive com os americanos, estou fazendo a exposição de motivos. Vai para a sua casa, você assina e o Bulhões vai levar para o Castelo Branco amanhã. Eu fui falar com ele, ele falou, tá, autorizo. Agora você vai lá, agora nós vamos gozar o procurador. Aí você foi lá e eu cheguei, você vai lá falar com ele, agora você vai dizer o seguinte, que você jantou com o presidente, que ele faz questão que você vá para Harvard. Eu fui para lá, sentei, fiquei 3 horas parado. O homem deixou 3 horas. Quando ele foi saindo para o almoço, em pé, ele falou comigo, o que você está fazendo aí? Você trouxe o seu pedido de demissão? Você não vai para Harvard? Eu falei, eu ia trazer, mas houve um problema. Eu jantei com o presidente Castelo Branco nas Laranjeiras, ele quer que eu vá para Harvard. Ele falou, o quê? Você jantou? Como é que você... O homem ficou gago. Ficou gago, não sabia o que fazer. Eu aí falei, já saiu no Diário Oficial. O homem só faltou cair e dizia, mas eu queria te proteger, eu gosto de você. E o Domingos Grelo telefonar. Ele falou, o senhor liga pro Domingos Grelo, que ele quer falar. E o Domingos aí gozou. Ele falou, mas Rui, você criou um problema enorme. Como é que você fez isso? O homem é sobrinho do presidente da República. Mas eu queria proteger ele. Ele vai para... Eu dou a ele. E assim você vê como as coisas são. Eu consegui furar o bloqueio e fui para Harvard, onde fiquei lá de 65 a final de 66, me especializei em tributação internacional. E quando voltei de lá, durante muitos anos, eu aí já deixei de ser, voltei como tecnocrata. E aí começa meu relacionamento, Delfim, Simas, Galveias, e a gente no regime militar. Voltei de Harvard em setembro de 66 e ainda tive tempo para tirar um mês de férias, porque onde eu fui para Belo Horizonte e participei da campanha do Tancredo, que foi candidato a deputado em 66. Disputou e foi o segundo mais votado do estado. Mas eu ali entrei na minha posição tecnocrata. Eu no BID, eu de Harvard, fui ao BID, o Vitor Silva era diretor do BID, o BID fez um programa tributário com a Fundação Getúlio Vargas e eu fui indicado para coordenar esse programa de tributação da harmonização do imposto de renda nos países da LAUC. Eu estudava todo o imposto de renda e assim fiquei. Foi a minha parte magistério. Eu fui lecionar na Faculdade Nacional de Direito,
na faculdade Cândido Mendes, na faculdade Piedade. Eu chegaria de casa às 6 horas da manhã e voltava às 11, dando aula e fazendo pesquisa. E era procurador no Conselho de Contribuintes, que tinha sessão 2 semanas. De modo que eu levava os processos para casa sábado, domingo. Também fui convidado para ser membro de perito das Nações Unidas, onde eu ia 2 vezes por ano em Genebra e em Nova York para o curso de peritos. E estava no magistério, tanto que nos anos 70, eu estava na Fundação Getúlio Vargas e recebi um telefonema da Ieda Macedo, dizendo que o Delfim Neto queria conversar comigo. Eu estava tão afastado de problemas, eu diria, políticos, de presidente da República, de ministério, que eu soube, recebi aquele recado, a Ieda deixou o recado. Eu achei que era trote. Aí conferi, mesmo somente que eu sabia ainda aqueles problemas que existiam em relação à minha família e problema político, e fui para o ministério. Aí eu era numa mesa grande, entrou o Delfim e falou assim: o senhor aqui é o senhor Ornelas? Eu nem disse que não era Ornelas, que era Dornelas. Ele falou: sou o senhor. Ele falou: eu tive informação que o senhor veio de Harvard, que é um especialista em tributação internacional, e eu queria que o senhor trabalhasse aqui comigo. Eu falei: eu queria dizer para o senhor, eu estou na fundação. Não, a fundação e eu é a mesma coisa, eu falo com o Simões, de modo que tem uns portugueses aqui, e eu quero que o senhor examine um acordo de dupla tributação que eles estão trazendo, para ver se eu assino ou não. E eu perguntei a ele: quantos dias eu tenho? Ele falou: não, o senhor tem 20 minutos. 20 minutos para examinar. Eu aí fui lá, tinha um grupo de portugueses, e eu tinha uma especialidade, conhecia o acordo, me detive em 3 artigos. Aí voltei lá, o Delfim chegou para mim em pé, falou: assina ou não assina? Eu falei: ó, ministro, na minha opinião, não devia assinar pelos seguintes motivos. Ele: não quero saber, o senhor é especialista, disse que não assina, não vai assinar. Pegou o telefone e disse para o Vilar, que era: avisa os portugueses, dá um almoço para eles, não tem acordo não. O técnico Ornelas disse que não deve assinar. E assim foi meu primeiro contato com o ministro Delfim Neto. 2 meses ou 3 meses depois, eu vejo sair na imprensa um ato em que o Delfim me nomeava subchefe do setor internacional do Ministério da Fazenda, responsável por toda a tributação internacional. Eu procurei ele, falei: ó, ministro, eu estou na fundação. Ele falou: não, vem aqui. E eu fui procurando o governo Delfim, eu passava 24 horas por dia, fizemos todos os incentivos à exportação, fizemos um programa da BFX, fizemos um acordo para a dupla tributação com Portugal, aí fizemos um outro acordo com Portugal, com a França, com a Alemanha, e no acordo com a Alemanha estávamos negociando. Houve um ato interessante também que sempre marcou a posição do Delfim. Todas as multinacionais do Brasil e da Alemanha vieram aqui. E eu achei que não dava para assinar o acordo, que tinha alguns pontos contrários ao interesse do Brasil. E eu, às duras penas, conversei e consegui falar com o Delfim no telefone. E falei com ele: ministro, tem umas dificuldades aqui para fazer o acordo. Ele falou: olha aqui, se você achar que tem que fazer o acordo, você faz. Se você achar que não tem que fazer, não faz. Se der certo, eu te promovo. Se der errado, eu te demito. O problema é seu. E desligou o telefone. Eu fiquei como subchefe da área de tributação internacional, cuidando dos acordos preliminares para a tributação. Fui membro continuando como membro das Nações Unidas em acordos fiscais. 2 vezes do ano eu ia em Genebra e ia em Nova York cuidar desses assuntos. Os Estados Unidos também queriam fazer um acordo para eliminar a dupla tributação do Brasil. Mas nós tínhamos um modelo. O modelo era esse: os lucros auferidos no Brasil pelas empresas estrangeiras eram tributados no Brasil e não eram tributados lá. Nós não concordávamos que países estrangeiros invadissem a soberania brasileira tributando o lucro de suas empresas aqui. Então se recusava a fazer acordo com os Estados Unidos. E um dia o Delfim me chamou e falou: olha aqui, olha que carta bonita. Aí era uma carta que havia mandado o comandante, o chefe do SNI, em que pedia ao Delfim para me demitir da área de subchefia da Comissão de Tributação Internacional, sob o fundamento de que minha posição tomada no acordo com os Estados Unidos decorria de problemas políticos, de ligações familiares, que meu pai era aqueles generais nacionalistas, e pedia para me demitir. E o Delfim falou: você leu? Rasgou a carta na minha frente e falou: agora toma cuidado que esse pessoal está te vigiando. Mas aí assumiu o Geisel e o Golbery foi chefe da Casa Civil e o Simons, que era meu
que era da Fundação Getúlio Vargas, foi ministro da Fazenda. Eu já estava de malas prontas para ir para a OEA, quando o Simons propôs o meu nome para chefiar a área de tributação internacional no primeiro momento, e no segundo eu virei procurador-geral. Em fins de 1983, o deputado PMDBista Dante de Oliveira apresentou um projeto restabelecendo as eleições diretas para presidente da República. A emenda Dante de Oliveira, como ficou conhecida, mobilizou a opinião pública e as lideranças parlamentares de oposição. Produziu também grande impacto no partido governista, no qual crescia o descontentamento com o governo do general Figueiredo. No início de 1984, os comícios em favor das eleições diretas reuniram multidões nas principais cidades do país. Faltou pouco para a emenda Dante de Oliveira ser aprovada. Com a manutenção da eleição indireta para a escolha do sucessor de Figueiredo, em 1985, o deputado Paulo Maluf foi escolhido pelo PDS para concorrer ao pleito. A Aliança Democrática, formada pelo PMDB e pela Frente Liberal, dissidência do PDS, lançou Tancredo Neves à disputa no colégio eleitoral. Eu recebi o embaixador Álvaro da Costa Franco. Trabalhava no Palácio Planalto, ele foi lá autorizado pela... dizendo que havia um movimento grande que o Maluf ia renunciar naquele dia. E a pressão era muito grande do governo que o Maluf ia renunciar. E que ia se fazer uma proposta de um governo de união nacional. E um apelo grande até para o Tancredo retirar a candidatura dele também. Eu comuniquei ao Tancredo. Ele ficou um pouco preocupado. Se o Maluf renunciasse, ele achava que não ia haver nem eleição. Porque abria problemas que ele não podia retirar a candidatura dele. E que podia haver um candidato militar, que se ele vencesse o militar havia uma crise. Na saída, o Gobirinho falou, deu uns telefonemas e disse, o que eu acho, o medo que eu tenho é de que esse movimento vise a prorrogação do mandato Figueiredo. O Brizola, inclusive, teria feito uma proposta de prorrogação do mandato Figueiredo com eleição direta. E o Gobirinho saiu, uma hora e meia depois voltou, e em pé voltou, falou para o Tancredo aquilo... Boa noite, presidente. O senhor... Muito sucesso, presidente. Eu quero lhe dizer o seguinte, o Maluf não vai renunciar à candidatura dele. O senhor vai ser o eleito, porque ele já sabe que não tem condições de vitória, mas não vai renunciar. O Tancredo fez um trabalho muito grande nesse sentido, ganhou apoio do grupo do Andreasa, que foi fundamental para a vitória dele no colégio eleitoral, porque um grupo Andreasa grande apoiou o Tancredo. Tancredo Neves foi eleito primeiro civil presidente da República após a ditadura. O doutor Tancredo de Almeida Neves. No dia da posse, quando se preparava para assumir, sentiu fortes dores abdominais que o levaram a fazer várias cirurgias. Em seu lugar, assumiu o vice José Sarney. Tancredo não resistiu e morreu poucos dias depois. Eu tinha ido à granja do Riacho Fundo levar, o Tancredo de manhã me entregou o pronunciamento que ele queria fazer com modificações e eu fui levar o texto final para ele. E o Aécio me disse que o Tancredo tinha sido hospitalizado e que talvez tivesse que fazer uma cirurgia. Eu me dirigi para o Ministério da Fazenda, porque a minha preocupação era para ver o que ocorreria se o Tancredo não pudesse tomar posse no dia seguinte. Eu em nenhum momento me preocupei se o Tancredo ia ser substituído pelo Ulisses ou pelo Sarney. Eu estava vendo como ficava o Tancredo se não assumisse no dia seguinte. Convoquei todos os procuradores para analisarmos a situação jurídica. Quando eu recebi um telefonema do general Ivan pedindo que eu fosse para o hospital, porque lá estava movimento, uma confusão muito grande, e que se eu podia, como pessoa e que todos sabiam ligados ao Tancredo e à família, fazer uma análise da situação. Eu fui para lá e me colocaram logo numa reunião com o general Renault.
com o general não, com o doutor Renault. Ele entrou numa sala com uns 10, 15, né, um grande número, todos uniformizados, fardados, e me disse o seguinte, eu estou repetindo o que houve depois de dizer aqui, o doutor Tancredo teve uma crise enorme de apendicite e tem que ser operado logo. Eu falei com ele, o general Ivan me falou que tem um avião pronto e que pode levá-lo para São Paulo. Ele falou, se sair daqui, eu não me responsabilizo pela vida do Tancredo. Ele tem que operar. Eu falei, se operar aqui? Ele falou, não tem problema. Opero e uma hora o caso está resolvido. Se ele não quiser sumir amanhã, sume depois. O problema não tem, eu resolvo o problema, não tem nenhuma gravidade. Eu aí falei com o Tancredo Augusto, falei com o Aécio, que eles, aliás, acho que eles estavam presentes até na sala. E fui falar com a Risoleta, ela falou, quem tem que tomar essa decisão é o Tancredo. Não sou eu. O que o Tancredo decidir, está decidido. E que se operasse dentro de uma hora, não teria problema nenhum. Eu fui falar com o Tancredo. E ele me disse, mas eu não vou operar, porque se eu operar, o Figueiredo não dá posse, eu sanei. O Ministério da Fazenda assumido uma fase conturbada. Um presidente faleceu, montou um governo bastante pacificado. A área da Fazenda, a área fazendária do Banco Central, totalmente monetarista, preocupada com problemas, o problema fiscal, o problema monetário, eram os corolários, se deixava superávit primário, taxa de juros elevada. Isso sempre tem algum efeito negativo sobre a economia. E naquela época as forças políticas não admitiam um Estado, diríamos até um pouco recessivo. Ele não podia conduzir uma política monetária e fiscal de austeridade, porque do contrário ele não tinha condições políticas para aquilo. O que eu achei, discutimos e eu vi logo que o melhor era estabelecer um mecanismo que eu deixasse o Ministério da Fazenda, o que ocorreu, mas eu sempre tendo pelo presidente Sarney muito respeito e muita admiração, e à medida que o tempo corre, eu valorizo o governo Sarney. Eu verifico que se ele não tivesse tido essa competência política, talvez nós teríamos tido enormes problemas no momento da votação da Constituinte. Eu nem sei se nós teríamos tido, naquela época, uma ruptura do Estado Democrático. Declaro encerrado os trabalhos da Assembleia Nacional Constituinte da República Federativa do Brasil. Que a promulgação seja nosso grito. Mudar para vencer. Muda, Brasil! A minha família de meu pai, sempre teve um relacionamento muito estreito com a família do presidente Fernando Henrique. O general Ciro do Espírito Santo Cardoso, que foi primo do pai do Fernando Henrique, serviu em São João del Rei, foi padrinho de casamento de meu pai. De modo que havia uma relação familiar com a família do Fernando Henrique. E posteriormente, quando o Tancredo, na campanha do Tancredo, eu tive um relacionamento muito estreito com o Fernando Henrique. Quando, em determinado momento, o Luiz Carlos Santos assumiu a coordenação política do governo Fernando Henrique. E um dia ele me disse, o presidente está querendo trazer o partido para participar do ministério. E estávamos pensando, o presidente está examinando, gostaria de ter você no Ministério da Agricultura. Tem que ter outro caminho, se o presidente quer o partido, isso só vai dividir o partido. O partido tem uma base ruralista muito grande, de modo que eu escolhi do ministro da Agricultura, num partido de base ruralista, e eu não sou o homem que tem maior ligação com a agricultura, vai criar problema para o presidente. À tarde eu estou atravessando aquele salão verde da Câmara e olho para a televisão, entra uma edição especial dizendo que eu tinha sido nomeado ministro da Indústria e do Comércio. Eu não sabia daquilo, ninguém tinha me falado nada sobre isso, subi para o meu gabinete e tinha um telefonema do Sérgio Mota,
de quem eu fiquei um grande amigo, foi uma das pessoas mais fantásticas que eu conheci, homem muito operador. Ele disse: ó, Dornelis, você sabe quem deu a notícia? Fui eu. Eu é que botei na televisão. Que o presidente já tomou essa decisão, mas precisava botar na rua. E você fez muito bem de não aceitar o Ministério da Agricultura. Isso é o Serra que queria que você fosse o Ministério da Agricultura, porque ele manda no Ministério da Indústria e Comércio, ele queria continuar mandando. Foi a época em que nós administramos um programa automotivo que aumentou enormemente a produção de automóveis no Brasil, onde se fez o Conselho Deliberativo do Café, onde se deu um respaldo muito grande à política do açúcar, onde se estabeleceu um incentivo fiscal para o cinema nacional, onde estabeleceu, junto com a Fazenda, um sistema simples de tributação, que hoje já se beneficia mais de 2 milhões de empresas, onde se fez a municipalização do turismo, onde se tomou posições muito duras em relação a medidas de dumping que eram tomadas contra a indústria brasileira, de modo que foi um período extremamente positivo. O presidente sempre me prestigiou muito e durante esse período só aumentou meu respeito e admiração por ele. Posteriormente, quando o presidente foi na segunda eleição, e eu aí já participei muito da campanha dele, ele também mostrou que gostaria de ter o PP no governo e que estava fazendo alternativas. Pensava inicialmente me colocar no Ministério das Comunicações. Depois houve uma pequena mudança e eu acabei no Ministério do Trabalho, onde sempre muito prestigiado pelo presidente, que deu as diretrizes que ele precisava um relacionamento muito bom com as centrais sindicais, com todas elas. E o problema maior que tivemos foi o problema do FGTS. Havia uma pendência se arrastando, nós perdendo na justiça, as centrais em determinado momento inquietas, e nós fizemos então um grande acordo do FGTS, que foi realmente o maior acordo do mundo, que envolveu 32 milhões de pessoas que assinaram concordando com ele, restituindo num período de 6 a 7 anos, aquele expurgo, aquele dinheiro que lhes foi retirado do Plano Collor. Que já a partir de junho, 60 milhões de trabalhadores possam receber os expurgos do Plano Collor e verão. Fizemos as comissões de conciliação prévia, que estavam decidindo em meses pendências trabalhistas que levavam anos. Ratificamos convenções da OIT, principalmente aquela de combate ao trabalho infantil, de combate ao trabalho degradante. Foi possível permitir que estimulamos as empresas a conceder transporte, alimentação e saúde aos trabalhadores, sendo praticamente isenta de contribuições da Previdência. Eu acho que nunca houve um programa de qualificação profissional tão intenso quanto houve no Ministério do Governo Fernando Henrique, através do Ministério do Trabalho. Eu, praticamente, a minha vida pública, eu devo ao Tancredo Neves, ao Delfim, ao Goberi, ao Simos, ao Galvez e ao Fernando Henrique, que sempre tiveram posição muito marcante nos cargos que eu ocupei.